Bom dia, galera. Bocão de FM 001, começando aí mais um vídeo pro canal. Esse vídeo aí a gente vai começar com o pé direito na porta da casa do Senhor. E vai estar passando pretinho na porta aqui, olha aí onde que a gente colocou o caminhão. É, só colocou porque é 5:30 da manhã, viu, mano? Tá virando a câmera pra mostrar pro pessoal. Falou, galera. É nóis. Quem tá chegando agora no canal, não é inscrito no canal, se inscreva agora, dá seu like, compartilha com os amigos. Tamo junto. Timba. Aí, rapaziada. 5:40 da manhã, tamo aqui dando, passando o meu getzinho na patinete. De frente à casa do senhor aí. Toalha tá molhando só a mão ali e passando, meu velho. Molhando a mão dele, que aí o pneu já fica pretinho. Não é não, toalha? É. Hã? É. Tá, só de você molhar a mão, passar, já fica pretinho? Qual da tinta? Eu não ouvi o que eu ouvi, ouvi. Mamãe. E o truco tá levantando, acho que eu não vou soltar ele não. Senão vai virar uma barulheira aqui, eu se acordar. Tinha que soltar o truco, meu velho, mas vai fazer uma lereia aqui. O povo vai danar com nós. Só sei blá blá blá, não entendi. Deixa eu acabar no silêncio. É por isso que tu leva H, é por causa dessas ondas. É verdade. Oh, não. Às vezes não. Olha aí os amigos e irmão. Galera tá chegando. Opa, opa! Opa! Galera tá chegando aí. Oxi. Eu não sinto não. Só não aquele ali não, que ele tá doença. Ó, adesivão do Lodge de FM aí, PH aí deu pra nós aí, ó. Ó. Deixa eu ver se eu filmo de longe ali pra vocês ali, ó. Pai, amanheci com um espinho aqui hoje de um tamanho, deve ser Gaia, certeza. Mas isso aqui é um animal sem gaia, um animal indefeso. É verdade. Né? Quer dizer, às vezes não. Aí vai vendo o moi. Só o filé. A roda que já passou o pretinho atrás. No grau, meu velho. É, não vou mentir pra vocês não, hoje o lado de lá ali que nós tá indo ali, o patinete já vai sujar logo cedo. Bateria, esse menino é estranho, meu velho. Virou, meu velho? Hã? Depois que o Gustavo começou a trabalhar lá na bodega, essas baterias não prestam mais, não. É verdade. Presta, não. Som zaiada ligada. Por isso que o óleo disso tá secando o tanque, então. Pai falou que pode gastar. É? Acabou completa de novo?
Você vê. Aqui dá até pra trocar a bateria, não é estranho? Parece uma série, mas... É, você não convive que é lá dentro do barracão, né? Esse cara, ele é estranho, dá medo. Cedo. Você tá deixando nervoso. Credo, eu fiquei com medo agora. Parece que ela me ameaçou, Thiago. Passa uma abraçadeira nesse fio aqui, ó. Tô pensando em fazer uma modificação na patinete aí, vamos ver se vai dar certo. Cortar a chapinha aqui atrás aqui. Talvez troca esses paralamas aqui, guardar e eles colocar uns preto. Só preto, pintar as rodas da frente. Aqui os detalhes verde e preto. Vamos ver. Deixa eu estudar a ideia primeiro. Hoje nós estamos com a bandeirona ali de pano. Vou te mandar fazer pra mim. Se liga. Aí. O síndrome tomou o guidão do carro, como sempre, né? Senta no colo. Se liga na cena. Caminhão bitruco pra fazer entrega, Deus me livre. Trabalho demais virar nas esquinas, cidade pequena. Minha casa foi muito apertada. Aí tem hora que você vai virar, tem carro parateira na esquina, não vira. Deu um tiro. Vou deixar só no barulho pra vocês escutar. Botou sem massagem. Tem preguiça não. Vamos ver se vai dar pra chutar ainda. E vem chuva de novo. Eu falei, precisa virar aqui, não vira, tem que passar reto, volta de ré. E assim vai. Cabeça dele, velho. Vou pra andar no grau, meu velho. Mas passa, para até na entrega aqui, porque o tanque derramou, tava cheio de óleo demais. Se eu molhar o baú com essa água, ele vai apanhar, não vai? Sabe? É, rapaziada, entrando aqui fazer finalizar a última entrega. Menino da. Menino dando grau aí, ó. Testinha. Testinha Júnior, olha lá, ó. Marca o testinha aí, PH. Testinha é o homem que ajudou a dar o polimento no carrão aí no dia do evento de Uberlândia. Aí, 1,85m de altura. Aí. Passar um pano úmido, aquele que o Gustavinho tava com ele lá, ó. Thiago, você tá parecendo o Rambo, meu velho. Hã? Passou com fita crepe ainda? Não, isso é pra tampar as gaias. Tampar as gaias? Certeza. Aí, ó, gente, tá vendo? Tem dia que ele mesmo fala que tem gaia. Tem dia que a gente fala que tem gaia, ele vira o vento. Tem dia que a gente tá estressado com as coisas. Hoje eu recebi uma violenta, olha aqui pra você ver. Ó. Olha aqui, tia. Eu tô nem nascendo, não. Tem mais lugar pra nascer gaia, tá nascendo bem aqui, ó.
tanque também. Descarga, quebrou o trem lá, tá, ó, lá no meio lá, vou ter que prender ela. Ah, novidade também, igual nós estamos sempre mudando alguma coisinha aí, ó. Colocar umas ponteiras pontudas de novo. Deixa eu ver o que mais. Essa orelha aqui tá parecendo o Dedéu, meu velho. Isso é a asinha lateral? De fato. Coloquei também essa viagem aí, a bandeira. Olha lá. O GFM que sempre tava andando com adesivo outro ali, né? Ó, as tochas. Ei, deixa eu ver o que é mais. Ah. É. Sempre inovando aí pra vocês. Vou pegar mais o quê? Galera que manda os recebidos pra gente aí, que manda os adesivos aí, direto a gente tá tirando algum aí, colocando deles aí, pra diferenciar. É, quem tiver interesse aí depois mandar aí, procura lá no Instagram lá. A gente sempre prega aqui, pessoal, que quiser ver esse adesivo aqui. E, ó, tem que tirar o resto desse trem, que esse adesivo dá um trabalho, deixa eu ver se vai dar certo. Olha! Aí pessoal, ó, pessoal, todo dia a gente posta e fala como que faz para comprar as coisas do GFM no Instagram da loja GFM e no site da loja GFM. Tá, então, postei, coloquei aqui agora que em todos os vídeos o pessoal quer me falar. Vai sair aí nos vídeos aí, ó. Tá do Instagram aqui. Fica filé. Eu vendi que você, ué. Vocês estão agarrando de beijo. É pra guardar. Não, deu pra. Ô, Sino, minha toalha não era que você tá limpando as rodas? Eu caí pra esse carro aqui, filho. É grande demais. Bora botar pegada. Como é que faz pra distância mais não? Você viverá tudo aquilo que acredita. Bora botar pegada, timba. E esse adesivo aqui, ó. As cartelas também, gente, aí do GFM, Terbocão, camisa Terbocão. Sonho Centro, Atitude e do Deleiro. Aí. Do canal aí, ó, o pessoal que tá vendo o canal. Tem as carteiras do canal também. Você tá achando que você tá batendo a geladeira da casa da sua avó? E aí, chefe? Bom ou não? Aí, ó. Aí, dá um salve pro pessoal no YouTube aí, ó. E aí, GFM? Tranquilo, aí, beleza? Aí sim, ó. Só, pera aí, só um minutinho aí. Aí, pessoal, ó, do canal. Inscreva no canal. É só acessar lá a loja GFM. No Instagram da loja GFM. Timba. Salve, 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 galerinha. Então, finalizar mais um vídeo pro canal aí. É... Cheguei ontem muito tarde, esqueci de finalizar o vídeo aí, tava cansado. E tô indo pras oficinas ali. Vou dar algumas modificações aí na patinete pra vocês aí. Vamos ver se a gente vai agradar. Se não agradar, depois a gente volta. Não tem preguiça, né? Só pra ficar diversificando aí as fotos, os vídeos aí. Vamos ver o que, que vai dar. Tá mudando algumas coisinhas aí, vamos ver o que eu vou estar fazendo, hein? Falou, galerinha! Então é isso aí, finalizar mais um vídeo pro canal aí. Agradecido aí a todo mundo que tenha visto o vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, curtir e compartilhar. Tem muita gente vendo o vídeo aí e não é inscrito no canal. Tem que se inscrever no canal aí, galerinha. Dá seu likezinho. Ative o sininho, que todo vídeo que a gente lançar aí vai estar chegando pra você aí, direto do seu telefone. Aí a hora que der pra você assistir, você vai lá e assiste. Comenta aí, pessoal. É, alguns projetos de vídeo aí, algumas ideias de vídeo aí que vocês podem dar pra nós.
Se for viável, a gente vai estar fazendo para vocês. Então é isso aí. Aí quem tá acompanhando aqui no YouTube e não me segue lá no meu Instagram lá, corre lá no meu Instagram lá, marca meu Instagram aí, PH. Falou, PH? Já tem que seguir o PH também no Instagram aí, pessoal, que nós estamos precisando de 10 mil K lá no Instagram dele, para botar o arrasta para cima aí, para jogar os vídeos no Instagram dele, falou? Então é isso aí, até o próximo vídeo. Timba, agradeço a todo mundo aí, tamo junto.